Nuno, paga a tua gasolina para ir abatendo. Oh, não vamos fazer isso. Não sei, lembrei-me agora. Eu sei que é tudo igual. Mas... Sim, mas agora vais pôr 20 euros para aí, não é? Pagava já os seus 20 euros. Sim. Oh, vá. É isso, não? Vai agora. Sim. Sim, Nuno, vá. Arranjaram os peixes novos, mas pronto, já está aí o pão. Viste-me é que é?